people say. That's what people say. I go on too many dates, but I can't make them stay. At least that's what people say. That's what people say. Hello everybody, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui pra fazer um vídeo com algumas ideias de penteado pra vocês usarem no verão. Eu vou confessar que eu tô usando muito esses penteados, não é bem penteados, muito elaborados, mas são coisas que salvam a vida, porque eu não suporto ficar de cabelo solto no verão, está muito quente, eu não consigo, me dá uma agonia de ficar com o cabelo aqui suando e não dá certo. Então eu trouxe essas ideias pra vocês e eu espero muito que vocês gostem. Então quem quer ver os penteados que eu fiz, continua assistindo o vídeo. Vou começar o primeiro penteado, é o coquinha samurai. Eu vou ensinar dois jeitos de fazer ele. A gente vai pentear meu cabelo, porque deve estar uma coisa muito maravilhosa. Então a gente vai pegar aqui, bem separadinho aqui, a mecha de cabelo. Pegar essa parte aqui de cima. Aí vai de você, se você quer mais bagunçado, mais certinho. Aí é só ir passando a mãozinha aqui, pra juntar o cabelo certo. Aí a gente vai pegar aqui, dá uma volta com rabicol, ou colinha, ou prendedor de cabelo, ou como vocês chamam, eu chamo de rabicol, dá a segunda volta e puxar assim, ó, aí ele vai ficar assim, e é só arrumar o cabelo aqui revolto aqui atrás, assim, ó, assim é o jeito super fácil de fazer. Quem não gostar do cabelo solto aqui, nem esse cabelinho solto aqui, tem a segunda opção, é a mesmo tanto de mecha, só que a gente vai pegar e vai enrolar o cabelo como se fosse fazer um coque na cabeça inteira, só que só nesse pouquinho de cabelo aqui. E vai prender com a colinha também. E vai ficar o coquinho aqui em cima. Aí vai ficar assim. O nosso segundo penteado também é uma meia cola, só que eu vou dar duas opções também de meia cola pra fazer. Vou pegar metade do cabelo aqui também, deixar um pouco aqui, ups, e um pouco aqui, e vai prender bem lá em cima. Eu não gosto de ficar com a franja na cara, então essa, pra quem não gosta de fazer o coquinho samurai, essa é uma ótima opção, prender bem lá em cima assim. Uma meia cola. E quem não gosta de ficar sem franja, a ideia é pegar um tantinho de cabelo, assim, de franja, e deixar aqui na frente e prender o cabelo assim também. Você pode prender tanto pra trás quanto aqui pro lado, fica legal também, ó. E fica um penteado bem legal pra usar agora nesses dias de calor extremo. Terceiro penteado é pra quem não gosta de deixar nada de cabelo solto. A gente vai fazer um coque bem bagunçado. Pode prender de qualquer jeito mesmo. Ó, está certo. Eu gosto sempre de deixar o voluminho aqui na frente pra não ficar com aquele cabelo soltado. Então a gente vai enrolar e vai prender com o amarrador de cabelo, soltar um pouco aqui e soltar aqui também. E vai ficar assim. Então o vídeo foi esse, vocês viram, são penteados simples, que são muito fáceis de fazer, não demora nem 5 minutinhos. É muito rápido e são ideias muito boas para quem sente calor, quem não gosta de ficar com o cabelo solto. Ou até mesmo você vai numa festa e tá muito quente, o lugar é muito abafado, se joga, prende o cabelo mesmo, melhor do que ficar passando calor. Eu esses dias fui numa festa, tava com o cabelo impecável, mas chegou lá, não tinha condições do cabelo aguentar naquela situação. Então eu fui lá, fiz o coquinho samurai mesmo e deu tudo certo. Pelo menos o calor não foi tão extremo assim. Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não esqueçam de dar um joinha aí pra ajudar a divulgação, se inscrever no canal pra quem ainda não é inscrito. Acompanhe a gente também nas redes sociais. Tá tudo aqui no blog de informações. É isso, beijinhos e até a próxima. Tchau!